Lideranças políticas e da sociedade civil de Chapada dos Guimarães estiveram reunidas com o secretário estadual de Segurança Pública, Alexandre Bustamante, pedindo atenção especial à cidade, que sofre uma onda de assaltos e furtos. E dos nossos pleitos, o secretário ele expôs toda a realidade das dificuldades que tem na realização do concurso público, mas algumas ações elas serão implementadas agora e a população sentirá o efeito prático disso no dia a dia, próximo agora em Chapada dos Guimarães. Nos últimos dias, assaltantes estão aterrorizando a população chapadense com roubos à mão armada e furtos em plena luz do dia. Na última semana, dois estabelecimentos comerciais entraram na mira dos bandidos. A sensação de insegurança prejudica não só o comércio, como a presença de turistas em Chapada dos Guimarães. Durante os finais de semana, a população flutuante que vem para a cidade movimenta a economia, garantindo emprego e renda aos chapadenses. Além do reforço no policiamento, outra forma de garantir a segurança na cidade é instalar câmeras OCR, que custam R$ 70 mil cada. A princípio, pelo menos três, cobrindo as saídas da cidade para Nova Brasilândia, Cuiabá e Cachoeira Rica. E depois de uma discussão intensa sobre as melhoras na segurança pública, chegamos à conclusão que esse sistema, que é colocar as câmeras lá, a sociedade de Chapada está precisando. Então, a pedido do vereador Dudu, a pedido da prefeitura, nós estamos autorizando, no caso da nossa emenda, do ano que vem, vamos colocar duas câmeras, são R$ 140 mil, na segurança pública para a prefeitura, a pedido do vereador Dudu. Precisamos ter segurança para resguardar a nossa população, resguardar os moradores de Verandeio nosso, que nos colabora muito com a cidade, e também os nossos turistas, que são turistas mato-grossenses e brasileiros, turistas de outros países que visitam essa beleza, essa Chapada dos Guimarães que encanta a todos nós.